20 bilhões de dólares, algo em torno de 66 bilhões de reais. Este é o volume de recursos previsto para o Fundo de Cooperação Brasil-China, anunciado durante o Fórum de Investimentos Brasil 2017. Um mecanismo de cooperação destinado a financiar projetos considerados de interesse comum para os dois países. Não há nenhuma obrigação, nenhuma contrapartida do lado brasileiro. Nós não temos nem que adquirir nenhum tipo de insumo, nem contratar empresas e fornecedores chineses. Não há nenhuma obrigação unilateral nos projetos. A proposta de criação do Fundo Brasil-China foi feita em outubro do ano passado, com a assinatura de um memorando de entendimento durante a visita do presidente Michel Temer ao país asiático. A intenção é estabelecer um mecanismo de cooperação para financiar projetos que atendam o Brasil e a China. Projetos nas áreas de infraestrutura, logística, energia e recursos minerais, agricultura, agroindústria, armazenagem agrícola, manufatura, tecnologia avançada, serviços digitais e outros setores. O Brasil é o primeiro país da América Latina a ter uma parceria dessa com a China. A previsão é de que o Fundo de Cooperação entre os dois países entre em operação já a partir de junho. Dos 20 bilhões de dólares previstos para investimentos, 15 bilhões deverão ser aplicados pelo Fundo Chinês para Investimentos na América Latina e os outros 5 bilhões por instituições brasileiras, preferencialmente o BNDES e a Caixa Econômica Federal. Mas a participação também será aberta a outras instituições. Se algum projeto for submetido já com algum banco, como por exemplo o Bradesco, ou o Banco do Brasil, ou qualquer outro banco, então esse banco fará as vezes do lado brasileiro. O fundo será administrado por uma secretaria executiva sob responsabilidade da Secretaria de Assuntos Internacionais do Ministério do Planejamento e terá representantes do Brasil e da China. Os projetos interessados em contar com o financiamento serão submetidos a uma avaliação. O critério básico aqui é que haja agregação de valor, desenvolvimento, melhoria da infraestrutura brasileira, expansão da capacidade produtiva em áreas relevantes, e principalmente, evidentemente, que haja a participação de empresas brasileiras e chinesas.